Bom, eu estive aqui mês passado. Foi mês passado, né? Mês passado eu estive aqui. Foi muito legal poder conhecer, né? Porque eu sempre ouvi falar do Mac Dia Feliz, da Casa Ronald McDonald, mas nunca tive a oportunidade de estar aqui, né? E eu vim aqui e fiquei surpreso com a estrutura, assim, coisa de primeiro mundo, assim, sabe? E você vê como que as crianças são tratadas aqui, o amor que eles têm, sabe? As pessoas que trabalham aqui são todas voluntárias. E isso é o que é mais bonito, né? As pessoas se mobilizando por essa causa. E é muito gostoso, eu consegui conhecer tudo aqui. Eu não tive muito contato com as crianças, porque acho que elas estavam no hospital ainda. Eu cheguei na hora do almoço, então elas estavam começando a chegar na hora que eu fui embora. Infelizmente não pude conhecer todas, né? Mas foi muito legal, almocei aqui. Aliás, comida boa, adorei a comida. Eu queria chegar mais cedo hoje pra almoçar de novo, mas não deu tempo. Aqui. Mas foi muito legal. A primeira impressão que eu tive aqui é que, assim, graças a Deus, a Casa Ronald McDonald tem essa iniciativa de poder acolher essas crianças, o que é muito importante, assim, principalmente na idade delas.